Que é um folhado de frango. Um folhado de frango muito gostoso que você vai fazer para impressionar a gatinha, o gatinho, a mamãe, o papai e todos os seus amiguinhos. Então vamos aos ingredientes. Então vamos aos ingredientes do nosso folhado de frango. Para fazer o seu frango folhado, você vai precisar de sobrecoxas de frango desossadas. Essas estão escuras porque eu deixei elas de um dia para o outro no vinho com temperinhos, tipo alho, cebola, alecrim, presuntinho, cortadinho normal, padrão, queijinho, pode ser mozzarella, queijo prato, queijo cheddar. Isso aqui que é massa folhada, você compra em qualquer supermercado, se preze, vai ter na seção de congelados, massa folhada. Então vamos ao passo a passo. Primeira coisa que você vai fazer vai ser pegar uma fatia assim do seu queijinho com uma fatiazinha do seu presuntinho e vai fazer um embrulhinho assim, ó, para ficar mais fácil você rechear. Você vai pegar o seu frangoso desta maneira, vai como que rechear, entre aspas, o seu frango. Assim, reserva, deixa no cantinho, não esquece dele não. Agora vai vir aqui e você vai abrir a sua massa. Ela vem enroladinha assim, ó, então é só desenrolar. Eu sei que você não é burro, muito menos tão pouco idiota, que você percebeu que dá pra fazer dois frangos aqui. Então eu só vou cortar a massa no meio, dessa maneira, pra poder fazer o quê? Colocar o meu franguinho aqui assim, e ó, uma, duas, tá bom. Corto a rebarba, desta maneira. Aqui ó, juntar as pontinhas assim ó, do outro lado também, vai ficar bonitinha assim ó. Isso aqui vai para minha assadeira. Agora, se você tiver tempo e paciência e quiser fazer uma coisa bem feita, você pega um ovinho, dá uma batidinha no ovinho, um pincelzinho desse ou com uma colher, alguma coisa assim, e dá umas ó pinceladas no seu folhadinho. Delícia. Por quê? Porque isso aqui vai dar uma cor maravilhosa, douradinha, bronzeada, sensual, de verão. A famosa marquinha de biquíni gastronômica. Chega de bronzeamento artificial, chega de comer cenoura que nem um louco. Isso aqui vai no forno por mais ou menos 170 graus, por mais ou menos uns 40 minutos. E após 40 minutinhos, olha que beleza, os nossos folhadinhos. Esse aqui, ó, acabou de sair do forno, ó. Tá crocante. Vamos cortá-lo. Ai, delícia. Franguinho, presuntinho e queijinho. Ó, e agora vamos comer. Agora vamos pegar aqui a nossa massa. Tá show, menina! Tá muito bom! Tá muito agradável! Tá uma delícia! Molhadinho, crocantezinho, franguinho, na massa. Você vai fazer na sua casa e vai impressionar todos os seus amigos. É isso aí! Eu vou ficar por aqui comendo meu frangoso. Enquanto isso, compartilha, favorita esse vídeo. Ajude na divulgação do nosso canal. Mostre para no mínimo 10 amiguinhos, ou 10 amiguinhas, ou 10 familiares, ou 10 inimigos, ou 10 pessoas que você não quer bem. Se você não gostou desse vídeo, mande para alguém que você não quer bem. E se você quer o mal das pessoas, é assim que é, né? Tá, tchau, beijo, fui. Tá.
Abraço.